No mundo agitado de hoje, que sempre valoriza a ação e a fala alta, há um grupo silencioso que brilha mesmo sem fazer barulho. As pessoas quietas, que nem sempre recebem muita atenção, possuem qualidades misteriosas que contribuem significativamente para o seu sucesso. É comum que pessoas quietas se sintam incapazes ou sejam julgadas por não se identificarem com a constante exposição e conversas. Cada pessoa possui sua própria personalidade e devemos usar essas características em nosso benefício, tanto na vida pessoal quanto nos negócios. É admirável a facilidade dos extrovertidos em relacionamentos e falar em público, e é crucial para todos nós encontrar um equilíbrio em nosso perfil para alcançar o sucesso. Não é porque alguém é quieto que não conseguirá, em momentos necessários, falar em público ou contribuir de maneira valiosa em uma reunião. Devemos ter a habilidade de se adaptar e se expressar efetivamente em diversas situações. Aqui estão 10 razões cativantes que explicam como pessoas reservadas conquistam suas metas. Se você é novo aqui, te convido a se inscrever no canal para receber todo o conteúdo de valor que estamos preparando para você. Habilidade número 1. Planejamento inteligente. Pessoas que não são muito falantes são ótimas em planejar. Elas conseguem dividir problemas difíceis e ver todas as etapas necessárias para ter sucesso. Em vez de sair fazendo algo na hora, as pessoas quietas preferem pensar antes. Elas reservam um tempinho para pensar em ideias e criar planos e estratégias antes de começar a agir. Isso faz com que tenham sucesso. Para ser bem-sucedido em qualquer esfera de sua vida, você tem que desenvolver a capacidade de criar uma estratégia e seguir em frente. Como pessoas quietas geralmente pensam mais profundamente, seus planos também são mais eficazes, pois tendem a ser mais cuidadosos. O segundo ponto é: pessoas silenciosas são naturalmente mais criativas. Estudos sugerem que a criatividade costuma florescer entre os introvertidos. Isso acontece porque eles têm uma imaginação mais ativa e suas mentes estão constantemente repletas de atividade. Essa constante atividade mental clama por uma saída criativa. Pessoas tímidas têm um nível mais alto de entrada de informações do que saída. Eles estão sempre absorvendo informações valiosas de seus ambientes externos por meio de sua capacidade de observação. Essa entrada constante de informações naturalmente busca uma saída na forma de expressão criativa. Diferente dos mais comunicativos, que frequentemente verbalizam suas ideias, os reservados tendem a buscar empreendimentos que lhes proporcionem espaço para expressar sua criatividade. Essa abordagem mais reservada não diminui a intensidade de sua criatividade. A riqueza interior de pessoas quietas muitas vezes se manifesta em formas de arte, escrita, música e outras atividades criativas. A observação atenta do mundo, que não é verbalizada, se expressa de maneiras diversas. Habilidade 3. Pessoas quietas são bons ouvintes. Pessoas quietas são ótimas em ouvir os outros. Isso ajuda a construir bons relacionamentos e a entender o que as pessoas ao redor precisam. A capacidade de ouvir bem é essencial para o sucesso. Como diz o ditado, temos dois ouvidos e uma boca por um motivo. Ao dar atenção ao que os outros têm a dizer, podemos acelerar nosso progresso rumo às conquistas. Se você dirige um negócio, ser um bom ouvinte também ajuda você a entender o que seus clientes realmente precisam. Como resultado, esta informação irá ajudá-lo a personalizar seus serviços ou produtos para garantir que eles realmente atendam às necessidades do seu mercado. E como os introvertidos geralmente permitem que os outros falem primeiro, eles descobrem uma riqueza de informações que podem usar a seu favor e criar algo que as pessoas realmente querem e precisam. As pessoas mais bem-sucedidas que conheço são aquelas que escutam mais do que conversam. O quarto ponto é: pessoas silenciosas possuem habilidades de concentração aprimoradas. A capacidade de manter um foco e concentração em uma tarefa é mais uma super-habilidade que parece estar mais acessível para pessoas quietas. Os extrovertidos tendem a ser mais facilmente distraídos, enquanto os introvertidos
têm uma habilidade notável de se concentrar profundamente. Eles conseguem direcionar toda a sua atenção para uma tarefa até que a concluam. Além disso, pessoas quietas são reservadas e muitas vezes evitam interrupções tanto quanto possível. Como resultado, eles se tornam incrivelmente produtivos. Essa capacidade de mergulhar profundamente em uma atividade permite que eles realizem muitas tarefas com eficiência. Enquanto outros podem se dispersar facilmente, os silenciosos mantêm um olhar concentrado e atingem seus objetivos com precisão. A habilidade de concentração dos introvertidos é uma ferramenta valiosa no mundo moderno, onde as distrações são abundantes. Eles mostram que a quietude e a concentração andam de mãos dadas, permitindo que alcancem níveis notáveis de produtividade e sucesso. O poder de esvaziar a mente para atingir o foco. O benefício número 5 é: pessoas quietas são ótimas administradoras. Acostumar-se a se silenciar oferece à sua mente o espaço necessário para pensar livremente. Isso faz parte do poder do silêncio. Com o turbilhão de informações a que nossos cérebros são expostos todos os dias, por meio de publicidade, mídias e trabalho, liberar nossa mente dos problemas cotidianos pode ser desafiador. Aqueles que têm a capacidade de se afastar do barulho constante encontram uma vantagem em lidar com a pressão e as demandas da vida moderna. Ao encontrar momentos de silêncio e tranquilidade, você se proporciona a oportunidade de saborear o momento presente, sem ansiedade sobre o futuro. Em um mundo que nos empurra constantemente em direção à agitação e aceleração, a habilidade de abraçar a quietude é uma ferramenta poderosa para manter o equilíbrio e a clareza mental. Os introvertidos são bons tomadores de decisão. A habilidade de tomar decisões eficazes é um indicador poderoso de sucesso. Pessoas quietas possuem a capacidade de unir várias qualidades importantes que os tornam excelentes tomadores de decisão. Essas qualidades se entrelaçam para formar uma combinação potente de habilidades essenciais. Eles são pensadores profundos e observadores atentos, além de serem naturalmente intuitivos. Essas características particulares formam uma base sólida para uma tomada de decisão eficaz. A habilidade de fazer escolhas bem pensadas na vida tem muitos benefícios. Essa habilidade nos leva a cometer menos erros, e mesmo quando erros ocorrem, a capacidade de reagir com maior tranquilidade os transforma em oportunidades de aprendizado. Tudo começa com a maneira como percebem a si mesmos e suas habilidades naturais. Se enxergarem suas habilidades como obstáculos, eles se tornarão exatamente isso. Mas pensar como essas habilidades podem ampliar suas chances de sucesso, verão como elas se desdobram a seu favor. O segredo reside em treinar-se para ver suas habilidades naturais como superpoderes. Isso mudará a maneira como você encara o mundo e suas oportunidades. Quando você abraça essa perspectiva, o tapete vermelho das oportunidades se estenderá diante de você, permitindo que você caminhe com confiança em direção ao sucesso. Sétimo benefício: pessoas silenciosas escolhem suas palavras com cuidado. Enquanto alguns podem achar o silêncio desconfortável e, como resultado, preenchem os espaços com palavras, os quietos não veem o silêncio como ameaça. Ao contrário, eles valorizam o espaço entre as palavras. Sentem-se mais à vontade ouvindo do que falando e, como resultado, optam por falar menos. No entanto, quando decidem falar, cada palavra é selecionada com precisão e intenção. Pessoas quietas são mestres em serem sucintos, mas significativos. Se houver uma maneira breve e eficaz de transmitir uma mensagem, eles a escolherão em vez de uma explicação longa. Essa habilidade de escolher palavras com discernimento não apenas comunica clareza, mas também reflete a profundidade de sua reflexão interna. Eles não buscam preencher o espaço com palavras vazias, mas sim enriquecer cada conversa com palavras escolhidas cuidadosamente. Diz aqui nos comentários: e você? Conhece alguém que é quieto, mas quando fala traz muita sabedoria? Oitava habilidade:
usar discrição como oportunidade de crescimento. A relativa falta de preocupação das pessoas quietas em serem publicamente reconhecidas por suas conquistas os torna frequentemente menos destacados para os olhos dos demais. Muitas pessoas acreditam que quanto mais reconhecimento público elas recebem, mais bem-sucedidas se sentem. Mas os introvertidos abraçam essa obscuridade como uma ferramenta de crescimento. Eles usam essa situação a seu favor, expandindo suas habilidades de maneira particular, sem a pressão de estarem sob constante observação por parte dos outros. É por isso que, quando pessoas mais silenciosas surgem com ideias criativas, frequentemente causam surpresa. A criatividade deles não é esperada, o que pode ser chocante para os outros. Sua quietude confunde, mas seus resultados falam por si mesmos. Nono tópico: profundidade nas relações pessoais. Pessoas mais silenciosas geralmente preferem interações profundas e significativas, em vez de muitas amizades e contatos superficiais. Essa abordagem lhes permite construir relacionamentos sólidos e duradouros. A capacidade de ouvir atentamente e oferecer insights bem pensados faz com que se tornem amigos e colegas confiáveis. Essa rede de conexões verdadeiras pode ser um trampolim valioso para o sucesso, tanto pessoal quanto profissional. Décima habilidade: resiliência e autonomia. A quietude, muitas vezes, leva a uma maior autossuficiência e resiliência. As pessoas que são confortáveis em sua própria companhia têm a capacidade de trabalhar de forma independente e enfrentar desafios com um espírito resiliente. Eles aprendem a confiar em suas próprias habilidades e se adaptar rapidamente a diferentes situações. Essa resiliência e autonomia são qualidades cruciais para enfrentar as complexidades da vida e alcançar o sucesso, já que eles são capazes de superar obstáculos com confiança e determinação. No cenário barulhento do sucesso, pessoas quietas mostram que sua abordagem única, com planejamento, concentração e criatividade, abre caminho. Ao abraçar suas características e usar o silêncio a seu favor, eles alcançam resultados notáveis, deixando um impacto significativo. Muitos podem pensar que ser quieto é negativo, mas descobrem que tem seu lado bom. Sua história reescreve o sucesso com sutileza, inspirando outros. E você gosta de praticar essa habilidade do silêncio? Ou é mais extrovertido? Cada um tem seus prós e contras, e podemos utilizar da melhor forma quando necessário. Cabe a nós utilizar nossas habilidades de forma positiva. Assim, os tímidos e pessoas mais silenciosas encontram força em sua solidão e quietude. Valorizar essas características é o que as transforma em superpoderes. Compartilhe esse vídeo com mais alguém que pode se beneficiar da reflexão. Esse é o canal Mente e Ser. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.